position for you. Cooking in the kitchen and I'm in the bedroom. Você tá com o homem na rua, Estela? Eu já disse que não! Tire isso da sua cabeça, Nelson! Então eu tô mentindo? Nosso vagabunda! Filho. Respeita o nosso filho, Nelson! Vagabunda! Ah. Cachorra! Não, Nelson, por favor! Para! Para! Think of you every step of the way, and ora, ora. Dona Beatriz, ai que susto. Como entrou aqui? Estou perplexa com você. Olha, Mirella, parabéns. No primeiro encontro e já conseguiu levá-lo para a cama? Não é o que parece. Nós não ficamos. Apenas estava tarde e ele pediu para que eu dormisse aqui. Será mesmo? Bom, de qualquer forma, estamos indo a algum lugar. Primeira noite e ele já quer que durma aqui? Olha, parabéns. Por favor, vá embora, Dona Beatriz. Jacob pode acordar. Ah, claro, claro. Ah, e só um conselho que eu te dou. Se transar, não use camisinha. O que é isso? A estranha amizade de Jacob Anthony e Arthur Green. Estariam os dois tendo um caso? Um caso! Tyler Winston, o paparazzo. Beatriz Green. É um prazer vê-la pessoalmente. Pois pra mim é um desprazer estar aqui nessa revista, chifrim! Ah, veja que leu minha matéria. Eu exijo que tire isso do ar! Imediatamente! Nem se eu quisesse. Nossa, a revista Chifrim tem um alcance muito grande, senhora. Tanto no físico, quanto no digital. E por que está tão nervosa, madame? Então, Arthur Green é realmente gay. Dobre a sua língua pra falar do meu filho. Gente como você, cheia do dinheiro, que paga de madame pra sociedade, mas que nos bastidores tem sempre um podre a esconder. E você um urubu ao derredor, só esperando uma oportunidade pra cair de boca, não é?
Pode me achar uma socialite metida de nariz empinado. Pode achar o que quiser ao meu respeito. Mas um conselho que eu te dou. Nunca cruze o caminho de Beatriz Green. Você pode se arrepender amargamente. Devo me assustar? Até mais, Taylor Wilson. Foi um desprazer falar com você. Louca. Bom dia! Espero que tenha dormido bem. Preparei um café especial para você. Nossa, que mesa linda! Obrigado, Mirella. Agora que já acordou, eu vou indo. Até mais, Jacob. Espera! Fica! Toma café comigo. Estava tudo uma delícia. Eu não acredito que fez tudo isso pra mim. Pra mim foi um prazer. Fiz tudo com muito amor e carinho, porque você merece. Desse jeito eu vou ficar mal acostumado. Sério, faz tempo que eu não sou tratado assim. Obrigado, Mirella. Eu gosto de te fazer bem. Você não sabe o quanto eu estou feliz em te ver sorrir, Jacob. Eu sempre te imaginei assim. Assim como? Ai, esse é seu jeito fofo, o seu sorriso, o seu carisma, tudo é tão perfeito em você. Desse jeito eu fico sem jeito. Sabe, Mirella, eu nunca havia reparado que você era uma pessoa tão legal. Sério, fazia tempo que eu não conhecia uma pessoa como você. Doce, meiga. Que eu sinta que se preocupa de verdade comigo. Eu fico muito grato a você. De verdade. Quer sair hoje de tarde? Você já fez bastante por mim. E agora eu quero retribuir. Sei que um sorvete não compensa tudo que fez por mim, mas é um começo. Só de estar com você, Jacob, já compensa muito. Claro que eu aceito. Nossa, que desastrada. E é melhor colocar logo pra lavar essa roupa. Pode manchar de café. Eu não trouxe nenhuma na bolsa. É melhor eu ir correndo pra casa. Não precisa. Pega uma roupa minha emprestada e coloca essa pra lavar. Até a tarde ela vai estar seca. Nossa, Jacob, obrigada. Você é tão fofo. Tem toalha lavada lá no banheiro. Sinta-se à vontade. I want your love, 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 I want your love. Jacob? Your drama, the touch of your hair. Amor? I want your leather skirt. Mirella? Kiss in the sand, I want your love. Arthur? Love, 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 I want your love. Arthur? Jacob? Eu vim ver se tava melhor. Eu não sabia que você tava acompanhado. Eu volto outra hora. Arthur, espera! Caught in a bad romance.
Depois nos falamos, não quero atrapalhar. Tchau. Arthur! Arthur, espera! O que você tem? Por que você tá desse jeito? Não tá pensando que eu e a Mirella... Olha, não é o que parece. O quê? Chega em seu apartamento e encontra a Mirella sem roupas e você com roupa de dormir? O que isso não parece? A Mirella é só uma amiga e tá aqui pra me ajudar. Sem contar o fato de eu ser gay, né? Mas eu sou seu namorado. Era eu quem deveria estar aqui com você. Mas não está. E por quê? Porque não pode. Porque pra você, parece que o nosso amor seria uma sentença da morte se fosse descoberto por outras pessoas. Me desculpa, Arthur. Mas é exaustivo viver como se fosse rato e viver o tempo todo escondido com medo de ser pego. Eu quero ser livre, Arthur. Eu quero poder sair na rua de mãos dadas com a pessoa que eu amo. É só isso que eu quero. Com a Mirella? Não! Porque não é a Mirella que eu amo. É você. Eu sou um idiota. Desculpe. Me desculpe por eu não poder proporcionar isso pra você. Está tudo bem. Já me acostumei com isso. Vai pra casa e descansa. Você sabe que eu te amo. Eu tô com medo, amor. Eu tô com medo. Medo de quê, amor? Quem tá aí? Beatriz Green. Como entrou aqui? Sou o tipo de mulher que sempre faz as portas se abrirem. Fazer o quê, não é? Desista, Beatriz. Não vou retirar a matéria. Mas eu não vim falar disso, amado. Não? Então... veio com outras intenções? Ah, pode ter certeza que sim. Sabe, jornalista, não tinha reparado, mas... me parece ser um homem de pegada forte. Será que eu estou certa? Aí a madame vai ter que me dar total liberdade para provar se está certo. O que está esperando então? Venha. Ah, mas antes... O quê? A socialite que mandou o jornalista intrometido para o encontro. Hora de cantar para subir. Ou cantar para descer. Breakfast at Tiffany's and bottles of bubbles. Girls with tattoos who like getting in trouble. Lashes and diamonds, ATM machines. Buy myself all of my favorite things. Been through some bad shit, I should be a savage.
chances. Buy matching diamonds for six of my bitches. I'd rather spoil all my friends with my riches. Think retail therapy, my new addiction.